Esse é um projeto muito importante que vem de encontro com a educação dos nossos jovens. A Prefeitura, através da Secretaria de Educação, em parceria com a Polícia Militar, o Sicred e também com o CONSEG, através do nosso presidente, o Edson, estamos firmando uma parceria para o PROERD, que nada mais é do que uma capacitação através de palestras, falando dos malefícios das drogas, falando sobre o bullying, que hoje é muito comum dentro do ambiente escolar, e nós queremos educar os nossos jovens, ensinar, levar essa mensagem através de palestras, através de oficinas, tudo isso ministrado pelos policiais militares. Então isso é de suma importância para o nosso município, isso vem de encontro com a educação dos nossos jovens, é a Prefeitura Municipal preocupada em cada vez mais participar da educação dos jovens de Alto Araguaia. Nesse projeto inclui apostilas, inclui uniformes, enfim, tudo isso através dessa importante parceria da Prefeitura Municipal, através da nossa Secretaria de Educação, que hoje é representada pela Paula, através também da parceria do CONSEG, e eu gostaria de cumprimentar todos os membros do CONSEG em nome do presidente, o Edson, e também cumprimentar o Rafael, que é o gerente do Sicred, que o Sicred tem nos dado total força nesse importante projeto. E, sem sombra de dúvidas, a Polícia Militar. E cumprimentar todos os policiais militares em nome do nosso tenente Murilo e do coronel Borges. Essa parceria se iniciou no começo do ano, né? Nesse plano de trabalho nosso, nós assim, incluímos o PROERD. Mas, de antemão, a gente não tinha uma pessoa assim, porque tem um custo elevado através disso. Mas, graças a Deus, assim, com a parceria com o Sicred, também é onde faço parte também, né? E agradeço também o Rafael também, que nos apoiou bastante. E essa parceria hoje está acontecendo. Então hoje nós estamos iniciando aqui esse projeto do PROERD aqui em Alto Araguaia. Acho que é uma parceria muito importante, né? Porque vem agregar muito, tipo assim, ajudando as crianças, né? Cada vez mais ter assim, uma visão totalmente diferente da realidade que vivemos hoje. É muito importante a gente apoiar um projeto como esse, né? É um projeto que visa o futuro das crianças, né, da nossa comunidade, instruções que hoje a gente vê que nas redes sociais, nas mídias, né, não são muito favoráveis ao mundo educativo. As crianças têm acesso a conteúdos muito explícitos, enfim. Então a gente vê a importância dessa orientação desde pequeno, né, desde dentro da escola, desde o lar, né, que se prossegue por muitos e muitos anos. É o Programa Educacional de Resistência às Drogas. Ele é uma derivação brasileira de um programa americano chamado DARE. É, lá nos Estados Unidos, na cidade de Los Angeles, foi implementado no ano de 83. Aqui no Brasil, chegou no ano de 1992, na cidade do Rio de Janeiro. E, posteriormente, é difundido em todos os estados brasileiros. Aqui em Alto Araguaia, nós estamos começando esse projeto agora, que visa ensinar as crianças a fazer escolhas seguras e responsáveis. Qual o intuito de desenvolver esse projeto? Sim, o nosso objetivo é que as nossas crianças possam fazer escolhas que os afaste do caminho das drogas e também das violências que elas podem estar suscetíveis ali. Como será desenvolvido esse projeto aqui em Alto Araguaia? Sim, inicialmente nós vamos aplicar o programa em duas escolas, as escolas da rede estadual, a escola Alinda Pessoa Malbec aqui na Vila Aeroporto e também na escola Maria Auxiliadora no centro de Alto Araguaia. O programa consiste em 10 lições, onde o policial militar instrutor ele entra na sala de aula na presença de um professor e ministra as aulas para as crianças ali na sala de aula. Estamos em trâmites administrativos para que nós possamos ainda nesse ano iniciar as lições nas escolas da rede municipal.